The Noite não quer agradar apenas o público, o espectador e telespectador. Também quer agradar os convidados que vêm aqui no programa. Por isso, eu deixo uma caixinha de sugestão em todo o camarim e eu quero ver o que alguém que já passou por aqui tem para sugerir. Olha, o Júnior Lima está sugerindo. Ele está sugerindo o seguinte. Danilo, mas cuidado na hora de escrever o nome dos convidados na porta do camarim. Por que ele escreveu? Ô, gente, isso aqui é passado, né? Faz tempo. Bom, tá anotada a sugestão.